Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Bom dia, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com as minhas lindas, né? Agora a parte da manhã, já molhei elas e eu aproveitei. Aliás, vou aproveitar, né, para mostrar para vocês, para tirar as dúvidas, né, de muitas pessoas que têm me perguntado onde cultivar epícia, né? Eu tenho as minhas aqui e vou estar mostrando na prática, aproveitar que está esse solão aqui, gente, para mostrar direitinho como que é o local, né, o ambiente para que a epícia ela fique bonita, tá? Para que ela se desenvolva, não, você não venha perder ela, tá bom? Então, vamos lá que eu vou estar mostrando para vocês. Gente, agora é 9h56, acabei de olhar as horas aqui e olha o sol. O sol não está, ela tá até pegando aqui, vocês podem ver que tá o sol, né? Mas ela tá sendo filtrado, né? O sol tá sendo filtrado por essa areca aqui, que eu coloquei ela já de propósito para fazer um pouco de sombra para essas aqui que não gostam de sol direto, né? Elas gostam desse solzinho. Mas não é aquele sol direto, o dia inteiro pegando sol. E você pode ver que ela está bem desenvolvida, está bonita. E esse solzinho faz com que ela, né, essa boa claridade, faz com que ela floresça, tá? Então, ela é uma plantinha assim que pode também ser cultivada à sombra, né, sem estar recebendo esse solzinho. Mas tem que ter muita claridade, muito boa claridade mesmo, tá? Um lugar bem clarinho. E esse solzinho, ele faz muito bem. É para nossa epícia. E ela tá muito bonita aqui, né? Tá vendo? É um sol filtrado. Ó, eu colocando a mão aqui, ó, não, nem tá queimando. Tá vendo, gente? Então, muita gente tem me perguntado, ela é de quê? De sol ou é de sombra? Então, eu falo que ela é uma de meia sombra. Ela é de sombra e meia sombra, tá? Vem cá comigo que eu vou estar mostrando as outras que estão lá debaixo do pé de manga e do pé de mexerica. Vem cá. Não saia, gente. Fica até o final porque vale muito a pena, gente. São dicas bem, bem legais. Assim, é o que eu faço com as minhas, tá? Então, são experiências próprias minhas que eu acho que é muito legal passar essa experiência, assim, que você tá vivendo para as pessoas, né? Que são aquilo ali. Às vezes a gente vai lá, estuda ali, pesquisa, mas eu acho que nada melhor do que a gente tá passando as nossas experiências. Então, já deixa aquele like aí, tá? Se você já está gostando de ver, e bora lá. Vamos lá, continuando. Aqui, eu já tenho um outro exemplo, né? Que é que ela não tá recebendo o sol agora da manhã. Mas quando chega lá para um meio-dia, é mais ou menos umas 11 horas, meio-dia, vai estar batendo sol aqui, mas não aqui nelas. Ela vai estar recebendo um pouquinho aquela luz, né? Aquela luz do sol. E aqueles, aqui vai ser só praticamente a luz do sol, tá? Aqui vai estar algum solzinho bem rapidinho nessas aqui, tá? Vai estar pegando assim aquele meio solzinho assim, sabe? Aquela é uma sombra parcial, né? Aliás, um sol rápido, né? Aquele solzinho bem rapidinho, vocês podem ver que nenhuma delas estão queimadas, tá? Olha só. E ela tá se desenvolvendo muito bem aqui, ó, as mudinhas que eu plantei. Olha que lindinha. Tá bem bonitinha. Olha essa aqui, gente. Olha aquela que eu fiz a mudinha com vocês, olha. Olha, já tá bem bonitinha, né? Foi poucos dias. E ela está assim, nesse clima aqui. Olha só que legal, gente. Tá desenvolvendo muito bem. Depois que a gente pega o jeito com as plantas, né, gente? Não tem, não tem como errar. Aqui a mangueira que eu deixei, que tava molhando agorinha minhas plantas. Então, a gente tem que estar olhando se as plantas estão gostando daquele ambiente. A gente precisa estar sempre observando, é o que eu sempre falo. Aqui, ó, aqui ela tava até recebendo um pouquinho de sol agorinha, ainda tá um pouquinho aqui, ó, porque aqui é o pé de manga, olha. Olha como é que ele está, tá vendo? Ele tá meio aberto, foi podado. Então, aqui, elas, né, vão recebendo aquele solzinho rápido. Agora já tá até batendo sombra nela aqui, ó. E essa aqui, ela está ainda recebendo solzinho. Ó, aí daqui a pouco fica sombra.
Aí lá para a parte da tarde vem outro sol, aliás, vem o sol de cá, né, da parte de trás aqui, né, que vai vir um pouquinho para cá. Ó, aqui tava recebendo sol, agora já não tá mais, ó. Tá um pouquinho, aí chega tarde, vai bater um sol bem rápido aqui assim também. Tá vendo? Então, é esse o clima, né, que a Epícia gosta, que é o sol filtrado. Olha que a florzinha, gente, coisinha linda. Ó, ela não tolera sol pleno, tá? Sol pleno não pode, do jeito nenhum. O sol pleno vai queimar, tá? Aquela que eu mostrei pra vocês de início, que tá lá no, aquela das folhas verdes, grandona, ela tava num lugar que ela tava recebendo sol direto. E as folhas dela tava ficando queimada. Aí, por isso que eu coloquei ela lá, pegando aquela sombra ali, aquele sol filtrado ali. Agora, olha essa aqui como que tá feliz aqui, gente. Olha, floração. Olha que tá, como que tá bonita, tá vendo? Ela tá muito bonita aqui, ó. Uns bebezinhos aqui nascendo, olha. Olha que coisa maravilhosa. E é o substrato, né, pra quem tá assistindo aqui pela primeira vez, esse vídeo, eu fiz, né, um vídeo passado aí, que eu ensinei a fazer o meu substrato que eu faço, né, pra ela. Se você tem dúvida aí também do substrato, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição para você que quer saber qual substrato que eu usei. Ela gosta de umidade, ela gosta de água, porém, não encharcada, tá? Quando você vê assim que começar a superficialmente secar, você já vem e molha, tá? Essa aqui eu molhei ontem de manhã e já molhei hoje de novo, tá? Porque como tá muito seco, tá muito sol, então eu já vim aqui e já molhei ela hoje de novo. Então não deixa secar muito o substrato da sua epícia, tá? Ou tapete de rainha, como muitos conhecem. Não deixa secar, deixa sempre úmido, que ela ama essa umidade assim, tá? E para quem queria ver a floração da rosinha do sol, olha que lindinha, gente. Tá começando da florzinha, ó, aqui vem mais, ó, tá vendo que interessante? Ela dá florzinha bem aqui, ó, começa a dar florzinha aqui, ó. Ó, abriu essa, aqui tem mais, e aqui tá assim gordinho, porque vai vir mais flor aqui também, ó. Fica assim gordinho aqui, ó, o miolinho dela, tá vendo? E ela tá assim, ó. Tô deixando ela pegar esse solzinho da manhã aqui, tá? Ela tava pendurada, eu peguei e deixei, puxei o galho dela aqui pra dentro, prendi, pra poder enraizar, né, e encher o vaso, porque eu quero o vasinho cheio. Olha que lindinha. Muito bonita. Então é esse, gente, o vídeo de hoje aí, tirando as dúvidas aí pra você do local, do ambiente onde cultivar o tapete de rainha ou epícia, tá bom? E até o próximo vídeo. Qualquer dúvida aí, deixa aí nos comentários, tá bom? Tchau, tchau!